Boa tarde, amigos da Velocidade. Boa tarde, amigos do SBT. Aqui Portland, estado do Oregon, Estados Unidos, onde daqui a pouquinho, com chuva, vamos ter a nona etapa do campeonato da Fórmula Mundial, Grande Prêmio de Portland. E tá aí, o Carl Haas, no seu ritual com o carro de Christian Fittipaldi. Christian Fittipaldi, que está de volta à Fórmula Mundial. Que bom ver o Christian de volta, depois de 6 provas ausente, devido àquele acidente na Austrália e 3 fraturas na perna direita. E o Christian voltou com muito, muito apetite, está largando na segunda fila, na terceira posição. Olha, Portland sempre traz muita emoção com a pista seca. Imagine você com a chuva, com essa pista molhada e com Gil de Ferran largando em segundo atrás do Scott Pruett, que é pole position, com o Christian em terceiro, com o Maurício Gugelmin na quarta posição. Mas vamos até o grid, onde está super molhado. Boa tarde, Luiz Carlos da Zenha. Boa tarde, Théo José. Conversei com o Christian antes dele entrar no carro, tomou 2 analgésicos, disse que essas são as condições ideais para ele voltar. Com a pista molhada, o ritmo da corrida será mais lento, a perna direita dele não vai doer tanto. E o Christian tem outra vantagem, essa sapatilha aqui, ó, o pneu da Goodyear. Os pilotos já fizeram a comparação, os pneus da Goodyear para a chuva continuam mais rápidos que os da Firestone. Vantagem para Christian Fittipaldi e Gil de Ferran em relação a Scott Pruett e Maurício Gugelmin, pilotos que têm pneus Firestone. Então, e uma outra vantagem é que o Christian é muito bom de água, como também o Gil de Ferran e o Maurício Gugelmin. Daqui a pouquinho voltaremos aqui de Portland em definitivo e já com a largada do super grande prêmio de Portland da Fórmula Mundial. É a TV mais perto de você. Falou Fórmula Mundial, falou SBT. Fórmula Mundial, oferecimento Nova Ranger 2.3, a picape com o melhor preço da categoria. Vaporetto e Ponte, produtos com qualidade de vida. Videocassete Spilco, uma linha completa com VCR Blue. Texaco, o mundo confia. E Brahma Chopp, olha, é a cerveja número 1. Olha o que eu comprei para dar de presente para minha mulher. Vaporetto. Ele é fantástico. Limpa tapetes, carpetes, estofados, cortinas, limpa fogão, limpa geladeira, limpa entre os azulejos, limpa o quarto, sala, cozinha, banheiro, limpa a casa inteira. Agora, só tem um problema. Será que o Vaporetto vai limpar a minha barra? Isso, Samora! Dê um Vaporetto pensando em você. Limpa até sua barra. No Texas, onde a Texaco nasceu, a lei sempre foi: seja mais rápido ou morra. E essa tem sido a nossa filosofia, até hoje. Novos Hi-Vision Fuelco, com garantia total até 2001. Tem coisas que só a Fuelco faz pra você. Olha, é mais linda, mais cheia de graça. É o menino que tem de passar. Eu dou esse balanço a cabeça. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. É ele, menino que vem de passar. Bom dia. Pois não? Por favor, eu queria um sapato. Que tipo? Assim, um par. Mas que número a senhora calça? Um número bom. Que cor? Branco, bege, preto? Isso. Como isso? Incrível, mas muita gente compra carro assim. E devia comprar assim. Veja se ele oferece 2 e 4 portas pelo mesmo preço. Se ele tem os proprietários mais satisfeitos. Aí, faça um test drive. Ford Fiesta. Dirigiu. Comprou.
Ok, amigos da velocidade, agora sim voltamos em definitivo aqui de Portland, Autódromo Internacional de Portland, o estado do Oregon, que fica praticamente na fronteira com o Canadá, onde vamos ter mais uma edição da Fórmula Mundial, a nona prova da temporada 1997. Está aí Gil de Ferran, sétimo colocado no campeonato. Gil de Ferran, que está em busca de se aproximar do líder, o canadense Paul Tracy, ele que está 33 pontos atrás do Paul Tracy. Esse é Maurício Gugelmin, que é o oitavo colocado no campeonato. Uma boa oportunidade para Gil, para Maurício Gugelmin, para se aproximarem do canadense Paul Tracy, já que o Paul Tracy aqui não larga bem, larga em 13º lugar. Ele que é o líder do campeonato, não participou da prova de Detroit, ainda não está 100% fisicamente. Está aí o carro de Christian Fittipaldi, já concentrado.